Opa, professor do cabeleireiro aqui com mais um vídeo, e nesse vídeo aqui eu vou explicar sobre a máquina, os possíveis defeitos que pode dar na máquina e como você pode ajeitar ela. Essa explicação serve para qualquer tipo de máquina, na verdade para a maioria das máquinas. Vamos lá, veja só. Bom, vamos começar pela parte de dentro da máquina, onde é que ela pode dar possíveis problemas. Desde quando eu comecei a trabalhar, eu já possuí muitas máquinas, mas muitas máquinas mesmo, várias. Para vocês terem uma ideia, eu tenho 27 anos cortando cabelo. A primeira máquina que eu consegui, que foi uma máquina que meu pai me deu, na época eu cortava só com a tesoura no pente corrido, cortava direto o cabelo, só com a técnica do pente corrido. Todo o corte, do início ao final, vários cortes eu fazia diariamente. Então eu tinha muita habilidade para cortar cabelo só com pente corrido, porém eu vi que dava muito trabalho. Até que um dia eu ganhei uma máquina e eu vi a facilidade de cortar com a máquina. E essa máquina que eu ganhei era uma máquina de uso doméstico, não era uma máquina profissional, ela era uma máquina de uso doméstico e ela durou pouco tempo na minha mão. E nesse período que eu tive essa máquina aí, assim como ela ia dando defeito, ela ia ficando fraca, eu ia abrindo ela e tentando entender como era que eu fazia para ela ganhar mais força. Então a máquina, ela tem esse formato por dentro aqui, ó. Ela tem essa pecinha de ferro que ela fica presa aqui em dois parafusos que tem aqui atrás, e ela faz essa curva aqui, ela faz essa dobra. De primeiro as máquinas não vinham com essa curva aqui, elas eram direto aqui logo, entendeu? Aí nesse ferro aqui tem duas molazinhas bem aqui nesse meio aqui, ó. Os dois parafusos que eu tô falando que segura aquela pecinha de ferro é aqui nesses dois vão aqui, ó. Esses dois buracos aqui, essa capa aqui ela cobre, mas se tirar essa capa aparece os parafusos aqui, ó. E essa mola que eu tô falando, ela é bem aqui, ó. É a mola que dá força na máquina, da potência. Quando você enrosca essa peça aqui, ó, quando você gira ela para um lado ela dá potência e o outro ela diminui a potência. Então, para você ver logo se a máquina está fazendo barulho por causa que ela está muito forte, é aqui nessa chavezinha aqui, ó, do lado dela aqui, ó. Ok? Você verifica. Essa molazinha lá, essa peça aqui, diminui e aumenta a potência dela, fica nessa direção aqui. Aqui tem uma mola de um lado e outro, entendeu? Quando você aperta para um lado, ela pressiona essa pecinha aqui e aumenta a potência dela, aumenta a vibração. Só que se a pessoa apertar muito, ela vai bater bem aqui na frente aqui, ó. Tá vendo como aqui nessa parte aqui tem uma proximidade aqui, ó, e bem aqui também, ó. Então essas duas partes, quando tá muito acelerada, ela bate uma na outra e faz um barulho horrível, faz insuportável. Quando você tira a lâmina dela, se você ligar ela, ela vai bater, entendeu? Ela vai bater. Sem a lâmina ela bate com facilidade. Agora vamos para a próxima parte. Já aconteceu vários problemas comigo. Então, uma das vezes foi que essa pecinha aqui do lado aqui, ó, quando liga ela, com o tempo ela gasta. Aí ela fica dando mau contato. Eu evito muito de ligar e desligar, mas isso daqui é uma das partes que aparece problema nesse tipo de máquina aqui, ó, certo? Nessa chavezinha de ligar ela aqui, ó, com o tempo. Outro problema que já aconteceu comigo foi mau contato aqui, ó, nesses dois fios aqui do motorzinho aqui, ó. O que foi que eu fiz? Eu peguei um pauzinho de palito e coloquei aqui imprensando para não deixar folgado, entendeu? Aí eu apertei e aí tirou o mau contato dela, ela ficou normal. Outro possível problema que pode dar nas máquinas é desse cabo aqui, ó, quebrar. O cabo que liga a energia na tomada aqui, ó. Esse cabo aqui, devido a pessoa fazer muito movimento, né, com ela, com o tempo ela quebra. E eu acredito que hoje as máquinas elas estão vindo mais com a qualidade mais inferior. Não só as máquinas, mas eu observei que hoje a maioria dos produtos eles estão vindo com uma qualidade inferior, que é para quebrar logo, entendeu? Para bandalhar logo para a pessoa comprar outro. Antigamente os produtos eles eram mais resistentes. Logo no começo da indústria, eu vejo por algumas coisas que existem, né, que eu vejo, as coisas eram muito mais resistentes do que hoje. Hoje as coisas já têm uma durabilidade contada, entendeu? Isso vem até no documento dela. O tempo de garantia e o tempo de durabilidade. Então,
Hoje eu vejo que as máquinas elas estão vindo com mais fragilidades, entendeu? Mas eu acredito que é intencional de todos os segmentos estarem produzindo peças com a durabilidade menor. E eu percebi isso nesses cabos aí, que ultimamente as máquinas que eu tenho comprado, elas dão um problema rápido nesses cabos, elas quebram com facilidade. Outro possível problema que já aconteceu comigo é desses parafusinhos aqui, ó, que estão aqui, ó, eles emparafusam bem aqui nessa parte da frente, perto da onde tem essa peça que vibra com a parte menor da lâmina aqui, deles cuspirem, entendeu? Quando você vai mexer nessa parte aqui, ó, se você não souber dar o aperto certo, você pode cuspir algum desses parafusos aqui, porque essa carenagem aqui é de plástico. Inclusive o parafuso que segura essa pecinha aqui, é onde pega a alavanca da máquina. Eu mesmo já cuspi todos esses parafusos aqui, ó, no decorrer da minha carreira já aconteceu, entendeu? Eu cuspi ou esse aqui, devido a ver a pessoa ter a mão pesada para apertar ou ficar mexendo várias vezes aqui nessa parte aqui. Hoje eu até evito de mexer aqui, de tirar esses parafusos aqui, mas às vezes é necessário. Mas quando a pessoa for apertar aqui, a pessoa tem que ter muito cuidado para ela não cuspir, porque isso aqui é plástico, certo? Outro possível problema que pode acontecer, e já aconteceu comigo, é desse plásticozinho aqui, ó, desse plástico que está seguro nessa peça aqui, que vem lá de dentro, que vibra dessa partezinha aqui, ó. Já aconteceu comigo dele folgar, dele ficar moleável aqui, e isso causava um barulho, entendeu? Pode ser causado por queda, entendeu? Já aconteceu dessa peça aqui ficar frouxa aqui, ó. Eu tentar colar, mas não teve jeito, porque aqui vibra. Ela tem que estar bem segura, tem que ser a forma de fabricação de fábrica para aguentar. E outro possível problema que aconteceu foi que quando eu comprava algumas lâminas, elas não davam aqui, ó. Eu vejo da seguinte forma também. Hoje, com o grande aumento da pirataria, eu vejo que tem muitas lâminas que são falsificadas, entendeu? Para você conseguir comprar uma lâmina original, às vezes ela vem na embalagem da marca original todinha, porém quando chegou não coube nessa pecinha aqui, ó, não encaixou. E aí o que foi que eu fiz? Eu tentei cortar com a gilete aqui, diminuir, mas aí eu acabei estragando a máquina, entendeu? O ideal é a pessoa comprar a lâmina original, descobrir o site, descobrir a fonte de onde vende a lâmina original da marca, que é a marca que a pessoa está usando. No caso eu estou mostrando a UAU aqui. Se você está mexendo a lâmina, trocou a lâmina e ficou fazendo barulho, pode ser aqui o problema. Pode estar folgado ou pode não ter encaixado o suficiente, entendeu? O outro possível problema que já aconteceu várias vezes comigo foi dessa máquina cair e essa peça preta aqui rachar, ó. Às vezes o cliente bate com o pé no cabo dela e puxa. Hoje as pessoas usam ela bem engatada, tem gente que usa mais máquina sem fio, mas já aconteceu comigo dessa máquina cair e rachar aqui, ó. E para a pessoa ver aonde ela está rachada, a pessoa coloca ela para refletir na luz. Olha, dá para ver nessa parte da frente aqui bem claro aqui, ó, e aqui escuro. A pessoa vai girando ela e geralmente onde ela racha é nessa parte aqui onde está o motorzinho dela, que é a parte mais pesada. Ela não aparta, mas ela trinca. E se ela trincar, pronto, só trocando essa capa aqui, essa parte preta aqui, ó. Depois que ela trinca, não tem como a pessoa emendar mais, só outro. Aqui nessa parte da frente da máquina aqui, os problemas que pode dar é esses parafusos aqui, ó, que segura a alavanca cuspir, porque ele é preso nessa peça de plástico. Esses parafusos aqui que prende essa peça de plástico que segura a lâmina também nessa carcaça aqui, ela pode cuspir também se você ficar mexendo muito. E eu vejo muitas pessoas falarem em lâmina empenada, lâmina empenada. Às vezes a pessoa coloca lá no comentário lá assim: a minha máquina tá com muito barulho. Aí as pessoas respondem: é lâmina empenada, lâmina empenada. Cara, não existe isso de lâmina empenada. Vou te explicar. Uma peça dessa aqui, ó, de aço, desse tamanho, com esse diâmetro, meu irmão, se tu der martelada aqui em cima aqui, é difícil de tu entortar isso, entendeu? O que acontece é que isso aqui quebra. Esses dentezinhos dela aqui, ela pode quebrar, mas não empenar, entendeu? É muito difícil tu empenar um negócio desse aqui, ó.
com uma simples queda de uma máquina dessa não empena, entendeu? Então o problema que essas lâminas têm é que quando elas não são originais, elas soltam essa cor aqui rapidamente, olha. Tem umas que são de aço inox que dura bastante, mas tem umas rápido ela fica preta e de ficar cega com o tempo de uso. Para mim, ela dura mais ou menos cerca de 1 ano, mas conforme você corta, se você cortar muito, pode durar menos. Mas são esses os possíveis problemas que pode dar com uma peça dessa aqui, com uma lâmina, entendeu? Dela quebrar esses dentinhos aqui, ou dela ficar preta, ou dela ficar cega, mas empenada não existe essa possibilidade, entendeu? Falo por experiência própria, porque já aconteceu todos os tipos de problema comigo que você pode imaginar. Inclusive dessa lâminazinha aí, quebrar uns dentinhos dessa aqui, cair e quebrar, mas empenar é impossível. Se a máquina cai, o que pode acontecer é dela trincar essas peças de plástico aqui, ó. Inclusive essa carcaça aqui, ou cuspir, mas empenar jamais, certo? Então são esses os possíveis problemas que pode acontecer com uma máquina, de cuspir essas partes onde pega esses parafusos, porque esses parafusos eles são introduzidos na peça de plástico. E se a pessoa não tiver o macete, se a pessoa não tiver manha, ela cospe, entendeu? Pode quebrar os cabos dela, entendeu? Dar mau contato onde tem a conexão. Na chavezinha de ligar também ela pode ficar com o tempo gasta e ficar dando mau contato também lá. O que aconteceu comigo quando deu problema nessa pecinha foi que eu comprei uma máquina velha de outra pessoa e tirei a pecinha. Sempre quando vem alguém aqui com uma máquina velha eu compro, porque sempre tem peça que eu aproveito quando dá problema nas máquinas que estão boas que eu estou usando, entendeu? Se aparecer esse problema aqui de quebrar essa capa aqui, ó, deixa eu te explicar aqui. Tá vendo como aqui tem uma parte nessa carcaça que está brilhando pela luz? Então é exatamente assim que você vai fazer. Olha, você vai girar essa capa aqui todinha para você ver o raio de luz vai passando por cima dela. E se tiver trincado, é nesse raio de luz que você vê se ela está trincada em alguma parte, entendeu? Espero ter te ajudado com esse vídeo. Eu quero aproveitar para te pedir para você deixar um comentário aqui abaixo o que você achou desse conteúdo, se você concorda, se você não concorda. Escreve qualquer coisa aí que é para o YouTube saber que esse vídeo é relevante. Compartilhe se você gostou, dá um like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. E eu vou deixar aqui um link aqui abaixo para você entrar na minha lista de e-mail para você receber conteúdos exclusivos, inclusive do próximo evento que eu vou estar fazendo aí, a Semana dos Cortes de Cabelo agora para esse mês que vem, tá ok? Um grande abraço e até a nossa próxima aula.